what you made me do. Look what you made me do. Look what you just made me do. Look what you just made me do. Look what you made me do. Aqui é a Andressa e você está no blog Tô de Saia e hoje eu vim trazer uma maquiagem especial de Halloween, como vocês podem ver. Eu me inspirei numa caveira mexicana, uma Sugar Skull ou numa Catrina, como vocês preferirem. E se vocês querem saber como é que eu fiz essa maquiagem, vem comigo que não tá difícil não. Pra começar, eu peguei um lápis de sobrancelha, porque ele é bem mais clarinho pra fazer o globo ocular da caveira, né, pra não ficar muito marcado. E circulei toda essa parte do meu olho que vocês estão vendo. Eu peguei bem rente à sobrancelha, e eu peguei um cloud da Catherine Hill, o branco, e passei dentro desse globo ocular que eu já tinha traçado. Como vocês podem ver, o traço do globo ocular ficou preto, porque eu resolvi passar um lápis preto depois, porque achei muito claro. E aí depois que eu passei todo esse clown, eu peguei uma esponjinha para espalhar bem, e aí peguei essa minha paleta da Vivai e peguei o amarelo 3D, que eu tinha um pouquinho mais de brilho, o mais amarelão possível, e passei no meu canto interno, depositando e não espalhando, para ele pigmentar bem. Coloquei em cima, quase perto da sobrancelha, e coloquei embaixo também, bem seguindo a linha da onde eu tinha passado em cima. E aí já fui tentando dar uma esfumada nas bordas com o próprio pincel esponjinha mesmo, de aplicar a sombra. Depois, do lado desse amarelo, eu vim com o laranja da minha paleta de 180 cores. Peguei um pincel de aplicar sombra e fui aplicando um pincel fofo, tá, gente? Pra você já aplicar esfumando. E aí eu segui a mesma coisa do amarelo. Passei até perto da sobrancelha, em cima e embaixo. E aí no canto passei um vermelho, um pouquinho mais fechado. Não liguem, eu estava ouvindo música super empolgada. E aí eu já passei esfumando, vocês já viram que o pincel é de esfumar. Então eu passei esfumando tudo isso. Então, esfumei em cima e embaixo e as bordinhas do amarelo e do laranja. Peguei o roxo com um pincel de esfumar também e passei em toda essa borda que ficou branca do clown para dar um efeito de degradê. E aí você passa e já vai esfumando com as outras cores que você aplicou. Com o vermelho, com o amarelo, com o laranja. Se precisar, vai voltando com essas outras cores para dar bem esse degradê. Eu vim com o preto. Esse preto eu já peguei um pincel um pouquinho mais duro para aplicar a sombra e comecei a colocar do lado, na marcação do globo ocular, já esfumando um pouquinho para ele também ter um pouco desse degradê com o roxo. Peguei o clown de novo da Catherine Hill, o branco, e fui circulando fora do globo ocular para ele ficar bem certinho e não ficar nada borrado fora da pele. Como essa cor vai ser a cor da pele mesmo, eu já esfumei pro nariz para ele ficar bem certinho. Aí peguei a esponjinha e fui esfumando tudo para ficar bem certinho e nada muito marcadão. E agora vamos fazer a pele. Eu peguei o clown branco mesmo que eu acabei de usar, um pincel de aplicar sombra e comecei a passar em todo o rosto com muita paciência, senão ele vai manchar um pouquinho. Então vai passando, vai repassando, se precisar reaplicar uma segunda camada, reaplica e assim vai. Não é difícil, mas tem que ter um pouquinho de paciência para passar, porque ele não é tão fluido igual uma base, ele parece mais uma colinha, então ele não espalha tanto assim. Se você tiver um pancake branco, é mais fácil ainda do que o clown. Aí eu peguei um pó translúcido para passar em todo o meu rosto. Eu peguei o translúcido, obviamente, para não dar cor, né? Porque senão não tinha por que passar o clown branco. E aí peguei o clown preto, decidi fazer algumas pétalas. Só que eu não tenho essa aptidão de desenhar pétalas de flores, então eu decidi fazer como se a ponta do pincel fosse pétalas de flor e coloquei ela no clown preto, e fui carimbando do lado do meu globo ocular
para tentar parecer pétala. Não ficou 100% parecido com uma pétala, mas ficou melhor do que ficaria se eu tivesse desenhado ela à mão. E aí eu resolvi fazer um delineado gatinho normal mesmo, assim, sem nenhum segredo. É um delineado gatinho médio, não muito fino e nem muito grosso, para não perder toda essa cor que a gente colocou no olho. Coloquei um cílio postiço, colinha de glitter e tô passando no olho. E com glitter de papelaria mesmo, esse é o dourado, eu tô passando na onde tava o amarelo da nossa sombra. Agora com lápis preto eu tô passando em toda a minha linha d'água, rente à linha d'água, e borrando só um pouquinho fora, não borra muito, porque senão vai ocupar a cor vai ocupar o espaço da cor, e não é isso que a gente quer, né? Porque senão vai perder esse degradê bonito que tá aí. Agora com a máscara de cílios, eu passo em cima para colar o meu cílio com cílio postiço e embaixo. Agora com o glitter de papelaria também, só que esse é o prata, eu vou colocar uma bolinha em cada pétala, né? Como se fosse uma pétala de flor, como se fosse pétala desse globo ocular aí, só para dar um brilho a mais, né? Porque caveira mexicana a gente sabe que é toda brilhosa. E como eu não tinha pedra para aplicar no meu rosto, eu decidi colocar um glitter mesmo para ficar bem bonito. E aí você vai com cuidado também aplicando para esse glitter não ficar caindo no seu rosto, porque senão vai dar um trabalhinho de tirar depois. Mas com cuidado e paciência dá certo. E aí com o lápis preto eu marquei onde seria o meu contorno e esfumei com um pouquinho de sombra e o pincel de esfumar. Esfumei para não ficar tão retinho a risca. Aí eu peguei um pouquinho de sombra azul e um pincel de contorno e fiz um contorno meio azulado para não ficar tudo só preto. Esfumei bastante em cima daquele preto que eu tinha passado com a própria sombra azul e ficou bem legal o efeito. E aí agora no nariz é só a gente fazer esse formatinho de desenho, como se fosse uma caveira mesmo, né? Não é difícil esse formatinho, você só tem que tomar cuidado para ficar reto nos dois lados e depois pintar tudo. Eu pintei com lápis de olho mesmo e selei com sombra preta para não ficar melando depois. E aí os detalhes do rosto, do desenho do rosto, eu fiz com lápis preto. E aí depois eu fui fazendo desenhos à cega mesmo. Se você tiver alguma inspiração para olhar, pode fazer isso. Ou inventar. Na boca eu aumentei um pouquinho a minha boca e desenhei como se fosse dentes para parecer mais caveira mesmo. Aí eu tinha esquecido, né, cabeçuda, tinha esquecido do batom, mas aí eu passei depois, mas eu passei só um pouquinho bem no meio, como vocês estão vendo aí da minha boca, e espalhei com o dedo, pra não ficar tão vermelhão, né, só pra dar aquela corzinha mais de boca, assim, pra não ficar tão chamativo. Eu gostei bastante porque ficou leve, mas você vê que tem uma boca ali ainda. E aí depois eu retoquei os dentes de novo com o lápis. E aí na testa também eu peguei o lápis de olho e comecei a fazer uns desenhos aleatórios que eu achei que ficaria legal. Eu fiz uma cruz e aí eu fiz uma teia de aranha, que eu achei que seria mais complicado de fazer, mas foi super simples. Eu fiz esses riscos, seguindo mais ou menos aonde estava a cruz, por isso que eu tinha feito a cruz. E aí eu comecei a fazer esses fiozinhos ligando um risco com o outro. E depois eu só dei uma esfumadinha nesses riscos para parecer mais uma teia. E aí, no meu queixo, eu tentei fazer uma flor de lótus que não ficou
mega linda, mas deu pro gasto. E aí em cima desse preto, do lápis preto, eu passei delineado, então por isso que ficou bem pretão. Passei delineador, por isso que ficou bem pretão assim. E é bom porque aí já sela esse lápis, né? Porque delineador é mais difícil de borrar. E aí com o meu clown azul, eu tô fazendo os detalhes desses desenhos do rosto. Não fiz em todos, eu só fiz nesses da bochecha e na cruz lá em cima, que eu pintei de azul. Mas se você quiser colocar mais cor, fica à vontade. Eu achei que eu já estava colorida o suficiente. E aí na flor de lótus eu esfumei com as mesmas cores do meu olho. Então eu comecei lá embaixo com o amarelinho, passei no meio pro laranja, coloquei um pouquinho de vermelho na ponta e esfumei com um pouquinho de roxo. E aí depois coloquei o delineador preto para selar tudo. Achei que ficou bem legal e ficou bem colorido, bem a proposta dessa caveira mexicana mesmo. Não esqueçam de pintar a orelha quando for pintar a pele, tá? A minha parece que não tá pintada, mas eu juro que tá, gente? É que o clown branco não faz tanto efeito assim, dependendo da luz que a gente olha. Maquiagem. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, dá um joinha aqui embaixo, se inscreve no canal, compartilha, passa nas minhas redes sociais, claro, eu sempre posto mais maquiagem e tudo mais. Tá sempre aqui embaixo no box de informações e é isso, tchau!